Galera, estou aqui no Monte das Oliveiras, praticamente, né, pastor? É. Alex, nesse cantinho do céu. Pedacinho do paraíso, né? Um pedacinho do paraíso. É o paraíso aqui. Fazendo uma aliança aqui, ó, com o nosso pastor Alex. Vamos estar com nossos brigadistas vindo aqui uma vez por mês. E outras missões também que nós estamos fazendo aqui uma parceria. Com certeza. Para estar dando aqui um treinamento pro pessoal daqui dessa área aqui e ver que missão dada é missão cumprida com isso. Tem que fazer. Juntos somos fortes, separados somos Com separados, certeza. né, pastor? Sempre forte. É isso aí. Forte Um abraço. abraço. Valeu. Entendeu?